Nessa casa, tinha várias fotos dele aqui, né? E os irmãos, todos uma família de músico, né? Tio Lula foi um dos grandes músicos aqui de Bom Jardim, que formou quase toda a geração de músico de Bom Jardim a partir do zero, né? Com todo prazer. Eu hoje me sinto orgulhoso por isso. Eu vejo os músicos aí tocando e eu sei que por gente passar por mim. Isso na sua casa, né? Na minha casa. Tudo começou na minha casa, depois fui pra sede. Sede do Grêmio, onde papai... Você foi músico também do Grêmio? Fui músico do Grêmio. Comecei com 10 anos de idade. E... Começou com clarinete, né? Clarinete. E como é que depois passou? Como é que você foi agora passar pro saxofone? Carnaval? Porque no carnaval a gente tem que ganhar dinheiro. E através do clarinete A gente, ó, tem que tocar saxofone. Tá? Se quiser ganhar alguma coisa no carnaval, algum dinheiro. Aí eu passei pra saxofone. Depois me interessei em jogar o trompete, o trombone. E por aí. Tinha um conjunto, né, também, né? Conjunto de baile também. Conjunto de baile. Que era sucesso, me lembro disso. Era conjunto de baile. Depois mesmo. Fui convidado a formar o Grêmio novamente, que tinha dado uma parada. E hoje todos os músicos que aí estão. Passar por mim, né? E aí foi o prefeito que quis reativar a banda? Foi o convite do prefeito, eu aceitei. E o prefeito tinha pressa, né? Me lembro disso, né? Tinha pressa, é. O prefeito tinha pressa, queria a banda logo na rua. Mas não tinha menino, não tinha músico, não tinha... Não, aí... Tio, sim! Rapaz, me falaram que você tinha uma lição pra banda. Quatro folhas, será que é essa? Foi uma música que eu fiz. Eu quero essa música, hein? Quatro folhas, hein? É. Cantaram, cantaram lá, né? Ó, E eu me lembro também que houve um racha também, depois daí você fundou outra sociedade musical, né? Foi. Terminou e o... Aqui. Eu tive que... Houve um racha no Grêmio. Eu tive que formar uma banda. E eu formei também essa nova banda. A 19 de julho. Também um pouco de festa. Quer dizer que então, teve duas bandas. Teve um momento em Bozarim que teve as duas? Duas bandas. Sociedade Musical, né? 19 de julho.
e o Grêmio, o Lítero Musical, né? Bom Jardinense, que aí é onde o Mestre Teté, do tempo do antigo Mestre Teté. É. E hoje eu tô aqui, né? Fazendo esse trabalho aí, né? Hoje o comando agora tá com o Juliano. Eu me lembro que tinha um negócio que era interessante você, que aí faltou o menino do Bombardino. Aí quando eu olho lá, 20 Lula, eu tô com o Bombardino. O menino do trompete não vê. Quando vê, eu olho, tá lá, Tirula. O menino do trombone, Zé tá doente, aí Tirula, pum, do trombone. Então seu tio era um mestre de banda? Ele era mestre de banda. Não só um regente. Tirula era mestre de banda. Mestre de banda. Tinha um negócio que você... porque tem, nessa época era trombone de pisto, né? Ainda, né? É, de pisto. Não tem um negócio que você comprou um trombone de vara pra... Foi. Comprou um trombone de vara pra... Vamos lá. É. Comprou um trombone de vara pra aprender, pra poder ensinar. Né? Eu me lembro disso. Mas foi com seus ensinamentos que, por exemplo, que Felipe hoje é sargento, né, da músico sargento da banda PM, Julião foi músico da banda dos Fuzileiros Navais, da Marinha. Quer dizer, é orgulho aí, né? Hoje você vê Moisés Santana, também um grande trombonista, hoje, né, ele tá, é o filho dele, já tá, né? E assim... É uma satisfação muito grande, né, que a gente formar uma geração aqui de músico e hoje é ver que a geração está aumentando, né? Está atuante, né? Está atuante. Os conjuntos de forró, de conjuntos de as orquestras por aí tocando. Na verdade, eu também, minha vida foi toda de música. Cheguei a me aposentar por causa da música, né? Hoje estou aposentado. E faria tudo novamente. E tinha uma história que você escrevia os arranjos dobrados, sei lá o que, aí porta de casa ali, né? Escrevia na porta de casa. É porque eu fazia os arranjos conformidade com a capacidade dos músicos, né? Era meu aluno e eu sabia as condições de cada arranjo. Sim. Aí os arranjos ia, era assim. Então, para determinado aluno, aí tu não vamos botar muita coisa não, porque... Não, né? Pois é. Tio Toinho me escreveu aqui na porta de casa, um frevo do papai, chamado Sapequinha. Sapequinha, teu pai fez isso com 13 anos. Aí eu... Você lembra disso? Lembro, como se fosse hoje. Aí eu... Você seria capaz de escrever pra mim? Porque aí eu... Né? Porque tá na memória do... Né? Meu pai morreu. Se ele não... Né? A música tá na memória do meu tio. Então, vamos passar pro papel que aí já fica registrado, né? Depois ele se vai embora de novo, vai pronto. Aí perde a música, né? Fui em casa, peguei o caderno de música. A caneta, né? Toma aí, escreva pra mim. Aí ele... Pronto. Essa aqui é a parte alta, agora vai a parte tenor. Tio Toninho era danado. Eu me lembro uma vez ele aqui na sua casa ali. Eu cheguei aqui uma vez com um saxofone, né? Trouxe um saxofone. Porque o meu sonho era poder tocar carnaval saxofone. Eu vi eles tocando, né? Eu era criança, né? Meu pai tinha morrido já. Aí eu fiz esse negócio de pagode. O pagode era uma coisa assim mais... Assim, até eu me tornar profissional, né? Ia demorar muito, né? E o saxofone pra mim era uma possibilidade pra mim mais...
é mais fácil, né? Porque eu vi o pessoal tocando, os meninos tocando. Na verdade, Bom Jardim é considerado a terra da música, que realmente é. O senhor aprendeu com o Mestre Teté? Eu aprendi música com o Mestre Teté. Só que o Mestre Teté, na época, eu não tocava mais. Mestre Teté já não tocava? Eu não tocava, não. Ele apenas ensinava e tal. Quando a banda ia tocar, ele ia na frente, andando na frente, porque ele não acompanhava, né? E eu fui um dos últimos músicos que o Mestre Teté ensinou. Um dos últimos? Um dos últimos foi. Com todo orgulho, com todo prazer, e nunca mais fui. Tinha uma história que o Mestre Teté só deixava o aluno pegar no instrumento determinada lição, né? Determinada lição. E 32. E se fosse afinado, né? Aliás, entoado, né? Se não fosse entoado, ele chanteava. Não entrava na banda. Não entrava. Aí eu já usei um processo. Diferente. Por mim não. Mas até era esse jeito, né? Tanto é que essa geração sua, o pessoal tem uma leitura boa, né? Todo mundo tinha conhecimento de teoria musical, justamente por isso, porque ele dava a primeira lição, dava a segunda lição, dava a terceira lição, a quarta lição. Na lição 35, né? Aí ele fala, pronto, agora você pode toma um clarinete, né? E era ele que escolheu ou não? A função do... Não era ele que escolhia. Ele olhava assim e falava assim, acho que não, clarinete. É. Você não, você é trompete. É, interessante como é que, né? Como é que... Né? O Grêmio está passando por uma crise, né? Instrumental terrível, porque assim, não tem instrumento. Entendeu? E sem instrumento não tem músico. É assim. Eu comprei várias vezes no bolso mesmo. É instrumento para os meninos. Eu mesmo comprava no meu bolso. Tinha também a... Era o prazer que eu tinha em ver um menino tocar, né? Conversar comigo e... Quando ele tocava, quando ele conseguia tocar mesmo, eu me realizava. Eu me lembro também que tinha a questão do carnaval, né? Que eu me lembro que se pagava bem, né? Tinha um negócio, né? Carnaval, você sabe, me lembro que... Depois do carnaval, o cara trocava de carro, ele fazia uma, né, subia a laje, não sei o quê. Sabe, era assim. Televisão, não era? Comprava uma televisão, era uma coisa assim, né? E tinha a coisa também do cara fazer carnaval para poder comprar um instrumento, né? Não tinha também isso? É. O cara fez um carnaval, conseguiu comprar um trombone e tal. Né? Aí aquele trombone já ia para outra pessoa aprender, entendeu? Assim ele foi formando também os músicos, né? Muita história aí, viu? Em 6 anos, você formou essa geração toda aí, né? É porque é o tempo mais ou menos, é o tempo mesmo do curso técnico. O curso técnico é 2, 3 anos, né? E tem essa coisa da importância da banda de música dentro do cenário cultural da cidade, quer dizer, é o conservatório, né? É na banda de música que foi o maestro que substituiu o Teté, né? Não, eu acho que quando o Teté morreu, aí acabou, né? Mas ficou o Zé Bag, né? Ah, Zé Bag. Ficou o Zé Bag muito tempo. Ah, sim, é. Ficou o Zé Bag, aí eu fiquei tocando o Zé Bag e tal, depois foi que eu... Deu uma parada com a banda. Passou em 2 anos, ó, 2 a 3 anos a banda parada. Aí foi quando eu assumi. Tá bom, Arthur? Ô Arthur, tu perdoa. Thank you.
Thank you.